Salve galera, que é o Rosa, bem-vindos a mais um vídeo da nossa série Minecraft Overpower. Hoje eu tô de novo com a roupinha do Link, porque hoje vai ser um episódio de aventura. Então já deixa seu gostei, se inscreve no canal e bora jogar. Bom galera, hoje a gente vai finalmente fazer uma das singularidades mais aguardadas e uma das que eu fiquei mais feliz por ter tirado. Pra quem não sabe, a singularidade foi tirada na sorte, certo? E essa eu consegui na sorte, foi uma das primeiras, a singularidade do Vinícius 13, galera. E eu tô pensando nela desde o primeiro dia que começou o Overpower e eu tive uma ideia legal que é fazer 13 mineradoras automáticas pra conseguir a singularidade dele. Então a gente vai fazer 13 mineradoras automáticas, diferente, que eu ainda não fiz, que eu acho que vocês ainda não viram aqui no canal, que são 13 mineradoras automáticas bem raras de fazer, porque elas são um pouco difíceis, tá ligado? Na verdade, ela é um pouco difícil de conseguir. Eu estou falando da Quantum Quarry, galera, certo? Por que que ela é difícil de fazer? Ela é difícil, não, ela é chata de fazer, por causa desse cara aqui, ó, o Magical Snow Globe. Magical Snow Globe, galera, globo de neve. E aí, esse que a gente tem que fazer aqui, o lance dele é o seguinte, se a gente digitar aqui Snow Globe, vocês vão ver que tem dois, ó. Tem esse aqui, que é o que a gente precisa, e esse aqui, que é o que a gente vai craftar. Olha o que diz ali, ó. Tem que conter a entrada, certo? Pra ativar esse globo, a gente tem que viajar pelos 7 biomas, por 7 tipos de biomas diferentes. Pelo End, pela Forest, Hill, Jungle, Magical, Mountain, Nether, Ocean, Plains, Sand, Snow e Swamp, certo? A gente tem que ter todo, tem que ter, craftar esse globo e passar por todos esses biomas até completar ele para conseguir fazer a Quantum Quarry. Maneiro, por isso que a gente tá vestida de Link, certo? Isso aqui é o Link, rapaz, não é a Zelda não, meu. Respeito. E é isso aí, galera. Vamos fazer então esse globo, vamos dar um rolê por aí, ver se a gente consegue completar ele, porque aqui tá cheio de bioma diferente. Eu não sei como é que vai ser não, cara. Tá aqui, eu acho que a gente já tem tudo que a gente precisa, não tem? Falta só... Pronto. Aqui está nosso Magical Snow Globe, certo? A gente tem que segurar ele na mão. E conforme a gente for passando nos biomas, ele vai se completando. Para fazer um teste, vamos passar no bioma do End, que a gente quebrou no último vídeo. Vamos aqui, certo? Vamos ver se ele já vai completar esse aqui. Olha lá. Visitado o bioma do End. Hahaha, moleque, aí sim. Vamos voltar embora. E agora a gente tem que ficar andando por aí, cara. Vamos pro deletinho, vamos ver se ele completa mais outro. Olha lá, Plains e Forest. Oh, beleza. Mesmo o bioma sendo de outro mod, é porque eles são feitos em cima dos biomas Vanilla. Então ele considera o bioma que foi usado como base, tá ligado? Vamos viajar mais uma vez. Vamos pro Império do Apupu. Vamos ver se ele completou mais algum. Oh, montanha, jungle, rios e tudo, fi. Agora falta só o Nether, oceano, Snow, Sand e Swamp. Mas a gente já completou vários só indo na casa da galera. Aí, galera, a gente tá dando um rolê aqui. Galera, eu tô dando uma volta por aqui, em cima da floresta. E parece que completou, ó. A gente não precisava ir em todos os biomas. A gente só precisava ir na maioria deles, tá ligado? Agora eu quero ver como que a gente vai fazer pra craftar 13 dessas. A gente vai precisar de vários Snow. Será que a gente tinha que ter feito 13 desse Magical Snow Globe? Basicamente, a gente foi pro Deletinho, pro End, pro Apu... E foi pra essa floresta amarela. Então vai ser fácil fazer isso 13 vezes, tá ligado? Um novo globo só pra ver o que vai acontecer, cara. Tô curioso. Ah, não. Vai ter que fazer nos 13. Putz, eu devia ter feito logo 13 então, né, cara? E, esse negócio aqui dá um lag, velho. Bom, vamos fazer 13 dele então, né? Puta vida, velho. 13. 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8, 9, 10 ou 11. Nossa, tá um lag doido, velho. Tá lagando muito, cara. 13. Se botar na mão, laga. Olha aí. Pra tentar fazer esses 13 aqui, eu vou deixar na hotbar. Será que na hotbar dá? Vamos tentar. Se cair, caiu. Beleza. Todas elas deu certo. Todas elas passou. Beleza. Vamos pro deletinho. Beleza. Tá dando certo. Tá dando certo aqui, mano. Tá lagando pra caçamba, velho. Todas elas deu certo. Vamos lá. Vamos pro apuzinho. Yes. Fechou mais um. Olha lá, olha lá, olha lá. Já fechou todos, filho. Passou o lag. Já fechou todos, cara. Conseguimos fechar de uma vez todos, galera. Os 13, cara. Vamos lá, vamos voltar pra casa então, já que já fechou tudo. Pronto, galera, voltei.
Vamos lá fazer as 13 Quantum Quarry. Cara, será que a gente vai conseguir botar essa aí pra rodar, velho? Quantum, a gente vai colocar lá no aroma pra rodar essa aí. A gente precisa de 13 núcleos desse, né? Esse aqui eu acredito que é um bloco só, né? E o outro que é a base do negócio, eu acredito, né? Vamos fazendo assim, galera, que aí evita de dar lag. Pegar de um em um. É, vou pegar de um em um. Cacete. Pegar tudo logo. Tem algum livro mostrando como é que faz isso? O que eu sei é que a gente bota um bloco, esse cara no meio, ele bota um bloco aqui, um bloco aqui, um bloco aqui e um bloco aqui e um em cima. Se eu não me engano, é assim que faz essa danada. Então seria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 blocos desse aqui. Então 6 vezes 13, 60, 72 blocos? 72 blocos, exatamente. Então vamos lá, vamos fazer. E pra fazer 72 blocos aqui... 1.000.000.000 de anos depois... Bom, galera, finalmente a gente conseguiu craftar todos os blocos para as 13 mineradoras do Vinicinho, certo? 13 Quantum Quarry, a mineradora ao nível do Vinicius 13. A gente vai fazer 13 mineradoras automáticas. A singularidade do Vinicius é essa daqui. Ela faz com redstone alloy, certo? E redstone alloy é silicone com redstone. Simples assim, certo? E essa silicone aqui, a gente vai conseguir ela com essência, porque a gente já tem pronta já. Eu acho que já temos tudo que precisamos pra gente ligar essa query. A gente vai ligar ela lá no... Tu vai colocar ela lá no aroma, velho. Pronto, galera. Saí aqui no mundo do aroma. Vamos montar ela pra cá, ó. É, esse bloco aqui tem que ficar no alto. Vamos ver como é que faz. Mas como que eu vou pôr aqui? Tem que descer? Ah, tem que colocar só nela. Ah, então vou ter que fazer um furo aqui embaixo aqui pra descer todas. Tá bom. Será que pode pôr do lado assim? Esse negócio aqui é muito evoluído e se pá, ele também explode também. Tem umas coisas assim, cara. Eu quero ver como é que funciona isso daqui, porque eu nunca montei, tá ligado? Caraca, mano, olha isso. Já tá doido já o bagulho. Deixa eu ver como que é a interface dela. Se presente a query lá, autodestruir qualquer item que não for. Mas eu vou pôr filtro em tudo. Eu só quero redstone. Essa query só vai pegar redstone, mano. Aí, galera, finalizada todas as queries. Agora sim, certinho. Agora a gente vai passar cabo por cima de todas elas pra conectar todas elas, mano. Por cima, acho que elas conectam. Será que elas conectam? Não, já sabe o que eu vou fazer? Vou fazer o seguinte, cara. Eu vou passar energia e item pelo mesmo lugar. Eu não sei se pode ligar em qualquer lugar, eu não sei, vamos ver como é que elas vão se comportar quando a gente ligar na tomada, velho. Mano, falaram que esses negócios aqui é doido, mano, falaram pra fazer, elas explodem. Eu não sei, cara, será? Será que a gente vai ter energia também pra abastecer todas elas, mano? Não sei, cara. Vamos lá, galera, vamos botar o plug. Moleque! Olha aí, ó, todas elas funcionando. Eu fiz 13... Deixa eu ver um negócio. Deixa eu ver se já pega. Ah, já pega já. Então é só colocar aqui em cima de todos eles. Aí nem vai precisar usar tubo. Já pega, já pensei que tinha que tirar. Olha isso. Olha como é rápido esse treco, gente. É muito rápido. E o legal, ó. Olha o barulho que faz quando você abre o bagulho. Bom, 13 mineradoras, nível Vinicinho, de qualidade, certo? Certo, agora a gente vai voltar para casa e vai pegar filtro. A gente vai colocar aqui que eu só quero que venha determinado item, certo? O resto destrói. Então a gente vai colocar aqui e vai ter que destruir tudo isso daqui, ó. Tá cheio de item, cara. Nossa senhora. Vai colocar para entrar só redstone. Só redstone. Vamos pegar esse aqui e vamos pegar um ore também, que eu acho que vai vir ore, tá ligado? Eu não sei se ela vem redstone ou se ela vem ore. Cadê? Aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Se for ore, beleza. Se for redstone, beleza. Se for ore, é ruim. Se for ore, tá ligado? Deixa eu ver aqui como é que é. A gente põe aqui, aí põe aqui. E a gente quer que entre só isso aqui. O resto sai, não, não minera. É só isso aqui que a gente quer, certo? Nas 13 tá assim?
Tá nas 13. Nas 13 tá assim. Beleza. Se vocês perceberem, verem aqui uma coisa, uma coincidência, ela usa na mesma máquina que a gente está fazendo já uma singularidade. Ou seja, a gente vai só concluir essa singularidade aqui. Ela usa a Leo Smelter. A gente vai só concluir essa singularidade. E aí vai pegar isso aqui e vai trocar. Em vez de fazer esses caras aqui, a gente vai voltar a fazer... Cadê a silicone? Por aqui, em algum lugar. Aqui, ó. Tá aqui a silicone. A gente vai voltar a pôr a silicone lá para fazer. Vai tirar esses caras e vai pôr silicone. Só completar essa daqui, essa singularidade que tá aqui, ó, já tá na metade aqui, ó, 4.000 end steel, certo? As máquinas tá tudo fazendo aqui, ó, belezinha. End steel não, é end steel, exato, é dark steel com obsidian. Deixa eu fazer aí, ó, deixa eu fazer aí, certo? Assim que ela acabar, a gente troca ela pra fazer a de redstone do Vinicinho, processar. Então vamos voltar lá, e aqui a gente vai colocar só esse filtro. Como é que vai fazer pra jogar fora? Aê, belezinha. Colocamos o filtro em tudo. E agora a gente vai ter que dar um fim nisso aqui, cara. E a gente vai fazer o seguinte. Vou pintar também, né, mano? Pintar o do meio aqui, ó. Pintar todos eles do meio. Como eu pintei aquele lá primeiro, eu acho que vai esvaziar tudo já automaticamente. Vamos ver? Haha! Como eu pintei aquele lá primeiro, já esvaziou tudo automaticamente. Olha que maravilha. Porque esse aqui foi o que eu pintei primeiro. E a única coisa que vai entrar aqui é redstone. É a única coisa que vai entrar aqui. É só isso. Mais nada. É, tá osso, hein? A energia tá osso, gente. A energia tá ossada. Olha isso, tá bem pouquinho mesmo, hein? Aí, galera, vim ver aqui o que tá acontecendo por causa da energia, cara. E deixa eu pegar aqui mais uns urânio. Tem mais aqui um pouquinho. Vamos tacar aqui, ó. Tirar esses caras daqui. E tacar aqui pra compensar isso aqui, pra subir. Coloquei aqui, ó, mais um sink pra compensar a água, certo? Porque tá devagar, cara. A nossa... Tinha uma turbina nossa que tava parada, essa daqui, ó. Essa turbina aqui tá parada, cara. Como assim, cara? Turbina parada, velho. Olha lá, tá paradona. Essa daqui tá rodando a 1000 graus. Essa aqui tá rodando a 1000 graus. Só que essa daqui tá parada, velho. Paradinha. Por isso que tava dando aquele problema de energia, velho. Aí, ó, agora vai dar conta. Isso aqui vai voltar a ligar e pronto. A gente vai ter energia pra caramba. E aqui, como é que tá? Ah, aqui tá quase chegando. Aí, fazendo aqui, a gente já troca e já era, ó. Tem bastante aqui, tá sussa. Beleza? Nossa, isso aqui tá rodando a 1000000, hein, mano? Nossa senhora. Não, deixa produzindo. Pronto, GG, galera. Mais uma singularidade a caminho, agora do Vinicinho, certo? É só questão de tempo, certo? O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Espero que vocês estejam gostando da série, espero que vocês estejam se divertindo. Conto com o apoio de vocês até o final, pra gente dar um fim nessa série, dar um fechamento digno da Overpower, certo? E é nóis, galera. Vejo vocês no próximo vídeo. Um grande abraço e valeu!